Olá amigos, estamos aqui para mais esse vídeo, falar da Aurora Bond. Ok. Aqui vocês vão ganhar 30 horas aqui, ó. Certo? Tá sim, deixa eu ver. E mais 5 por referido. Que vocês vão se juntar ao Telegram, ao Twitter, Facebook, Regedit, YouTube, Médio, tá? E não esqueça aqui, ó, o Telegram deles, tá? E vocês vão se inscrever com e-mail e botar carteira no começo. Só isso, tá bom? Tá feito o airdrop. Agradeço a todos aí. Fui.